feminino. Dessa vez, essa categoria explodiu em número de atletas. Nunca tinha visto inscrição na categoria Master, Sênior, faixa azul, faixa roxa, faixa marrom da categoria feminino. Foi uma surpresa para a federação ver tantas atletas disputando essa etapa. Bom, a cada campeonato a gente vê que as meninas têm se dedicado bastante. Às vezes a gente luta com a menina que lutou o campeonato passado e aí você vê a menina já está lutando diferente, está todo mundo evoluindo e tentando ser melhor sempre, e o nível tem ficado cada vez mais difícil. O jiu-jitsu feminino vem evoluindo cada vez mais, então a gente tem que treinar para a gente poder chegar ao topo do nível, entendeu? Eu acho que sem a gente ter humildade e disciplina, a gente não chega em lugar nenhum. Então a gente sempre tem que chegar num lugar de cabeça baixa e para sair de cabeça erguida, né? Acho que o jiu-jitsu feminino é isso. Eu não sei o que falar, é maravilhoso. A gente fica honrado em saber que no pódio não existe só mais o masculino jiu-jitsu, e sim o feminino, e cada dia mais crescendo. O jiu-jitsu feminino vem crescendo muito, né? Hoje em dia, de onde eu comecei pra hoje, tá crescendo muito o jiu-jitsu feminino. Eu vejo que a evolução técnica delas estão cada vez melhores. Hoje eu vejo que a faixa roxa é uma das faixas mais duras, eu acredito que depois da faixa preta, claro. Mas a faixa roxa é onde tem muita menina dura, tem uma menina, porque a faixa roxa é o meio, né, de tudo ali. E muitas meninas lutam de faixa roxa aqui no Campeonato Paulista. A organização do Campeonato Paulista, meu, é impecável, é um campeonato bem organizado, eu gosto muito de lutar. Antes é muito difícil você ver muitas meninas competindo, mas hoje em dia você vê que o nível está bem mais forte, tem bem mais meninos, as categorias estão ficando cada vez mais cheias, tendo mais lutas. Eu tô treinando já, tô indo para 3 anos, já venho competindo. Veio competindo várias etapas do Paulista, sempre tô nela, sempre tô no Paulista. E cada vez eu percebo que o nível tá bem maior e só tem a crescer mais. Que as meninas, geralmente mulher tem medo de competir e tal, mas não, eu acredito que não deve ter medo, deve vir, deve tentar, porque é aqui que a gente vê mesmo como está o nosso jiu-jitsu. E o jiu-jitsu feminino tá ficando cada vez mais forte e só tem a crescer mais.